Gustavo cruza, a bola desvia em Gamarra e engana o goleiro Ney. Santos 1 a 0. Dinei lança Ricardinho, que domina e empata. 1 a 1. Agora Ricardinho chuta, Zete espalma e Dinei aproveita. Corinthians 2 a 1. Rodrigo cruza e Viola deixa tudo igual outra vez. 2 a 2. Anderson recebe livre, corta para o meio e chuta. Santos 3 a 2. E Narciso fecha o placar com este golaço. Final Santos 4, Corinthians 2.